Meus amigos, bom dia. É um prazer e uma honra estar aqui nesse painel da Tele Brasil, 42º. Eu que estive no primeiro, lá em 1974, me sinto realmente uma testemunha ocular, pelo menos da Tele Brasil. E gostaria de só explicar. Eu não fiz nenhum anúncio público, mas só para identificar e atualizar as agendas, eu não mais pertenço à Advanstar, nem mais dirijo a RNT, quer dizer, depois de 22 anos no dia a dia, eu cortei os laços e totalmente e estou fazendo voo solo. A minha empresa hoje é uma empresa de consultoria, se chama Telequest. E o jornal onde eu escrevo, vocês conhecem, é o mesmo dos últimos 34 anos, o velho Estadão. Estou na Rádio Eldorado e tenho outras atividades, como promover seminários e algumas consultorias e pesquisas. Feito esse comercial, eu gostaria de agradecer realmente a presença de todos e dizer que o nosso tempo é muito curto, são exatamente 11h05 e nós vamos ter que terminar 13 horas em ponto. Nós vamos dar 5 minutos improrrogáveis para cada um e depois vamos debater. O importante é o tempo que nós vamos gastar no debate. O Salomão já foi o primeiro que realmente pediu mais, eu disse não, e nós vamos ganhar tempo depois, Salomão, no diálogo, e você acrescenta aquilo que não for possível. Não são 9 palestras minúsculas, não. Se possível, não utilizar projeções. Se puder dar o recado verbal, é melhor, até porque nós não temos visão aqui das projeções. Nós vamos começar pela ordem. O primeiro é o Luiz Tito. É Serrazoli, não Cesaroli, como está escrito aqui. Vamos, primeira correção. Obrigado. Pois não. Bom dia, senhoras e senhores. Bom, nesse painel eu vou dar a visão do regulador do futuro ambiente de competição, pelo menos do que nós visualizamos já para principalmente após 2002. A Anatel tem, ao longo dos últimos anos, né, preparado a regulamentação já para o novo futuro, para o futuro ambiente de competição. Nós, como o Dr. Guerreiro colocou aqui na sua fala inicial, desde o início nós tínhamos uma visão de que no Brasil nós teríamos no futuro entre 4 e 6 grandes prestadores de serviços que prestariam todos os serviços de telecomunicação. E, de uma certa forma, a regulamentação anterior, ela previa que essa possibilidade de convergência, vamos dizer assim, de prestadores ou de plataformas, ela pudesse ocorrer a partir de 2003, 5 anos após a privatização. E nós começamos a alterar essa regulamentação, alterar essas exigências, de forma a considerando o fenômeno da convergência, viabilizar ou não impedir ou não criar barreiras a que essa convergência, pelo menos de prestadores, fosse recepcionada pela regulamentação. Então, a regulamentação está preparada para aceitar isso, se houver convergência de prestadores, ela está preparada. Se não houver convergência também, ela está preparada, de tal forma que isso não vai ser uma barreira à evolução do mercado. Nós estamos retirando progressivamente, vocês podem notar nas regulamentações, nas consultas públicas que estamos colocando para a sociedade, nós estamos retirando as restrições de que um determinado serviço só possa fazer aquele serviço. Por exemplo, serviço de voz só pode ser prestado por tal serviço, serviço de dados por tal serviço. Isso nós estamos mudando isso bem sintomaticamente, né, para possibilitar que uma plataforma, se a convergência vier através das plataformas e não dos prestadores, se uma plataforma prestar vários serviços, a regulamentação também vai recepcionar isso. No SMP, a característica de serviço de telecomunicações já é a transmissão de sinais, qualquer que seja o sinal, qualquer que seja a informação que o sinal digital traga, isso já está contemplado na regulamentação. No serviço de comunicação multimídia, que foi colocado à consulta pública e está sendo ultimada a sua emissão final, também essa é a característica, e daqui para frente vai ser isso. Não vai haver
restrição que uma plataforma, que um determinado serviço, uma plataforma que sirva a um determinado serviço, possa prestar outros serviços, que é uma das tendências de convergência. Se discute se a convergência vai ser convergência de prestadores, prestando todos os serviços em diversas plataformas, ou se a convergência vai se dar do lado de uma plataforma prestando todos os serviços. Qualquer que seja a convergência que aconteça, a nossa regulamentação já está recepcionando, já está preparada, e naquilo que for necessário modificar, nós estamos modificando progressivamente. E uma outra característica que nós estamos colocando é a questão da frequência não ser escravizada para um determinado serviço. Os senhores podem também notar na regulamentação que isso está sendo progressivamente retirado, né? A frequência ela tem que atender predominantemente a atividade principal, a finalidade principal da frequência é para um determinado serviço, mas ela pode ser usada para outros desde que não prejudique a prestação daquele serviço. Tentando ser o mais rápido possível na apresentação, tem um minuto, então eu vou tentar chegar nesse um minuto. O que eu vejo como principais atividades da Anatel no futuro é regulamentar três eixos, né? O usuário, defesa do usuário, nesse ambiente de multiplicidade de serviços, de prestação de multiplicidade de serviços, o usuário não ser obrigado a consumir mais do que deseja, nem menos do que deseja ter. Isso é uma preocupação que a agência tem sempre e vai tentar, nesse novo ambiente, colocar a sua posição nesse sentido. Defesa da competição para impedir a monopolização dos mercados, essa questão das fusões, das aquisições, elas têm sérias influências em concentração de mercado, nós temos atuado já mostramos que temos atuado em cima disso, temos dispositivos que nos permitem atuar. Na questão da interconexão e compartilhamento, nós privilegiamos o acordo e a arbitragem, tentaremos continuar com isso, e se houver dificuldade no futuro, talvez regulamentar um pouco mais, acrescentar a pilha de papéis que atormentam o Shoa, mas não é nosso desejo, o nosso desejo é que isso se desse por acordo, e se não houvesse acordo, a arbitragem da agência. E administração de recursos escassos, principalmente a questão de frequência, não impedir concentração econômica em cima da frequência e administração de recursos de numeração, que também é um outro recurso escasso e que tem que ser administrado pela agência. Então, eu vejo a agência trabalhando nesses três enfoques: defesa do usuário, defesa da competição e administração de recursos escassos. Espero ter cumprido com o meu tempo. Muito obrigado. Agora, o Salomão, eu tenho a impressão que ele tem microfone lá. Eu lembrei o Salomão que o discurso mais famoso da história norte-americana é o do Lincoln em Gettysburg, durou 1 minuto e 45 segundos. Você tem 5 minutos, Salomão, para dar o seu recado também, como 3 vezes o que Lincoln utilizou depois da grande batalha. Bem, eu vou pedir, eu aqui vou mostrar algumas transparências de origem da Anatel e vocês vão raciocinar depois que eu começar a ler as frases mais importantes. A regulamentação, hoje em dia, é regulamentação por tecnologia e ela tem por base o meio empregado na sua prestação. O novo cenário moderno das telecomunicações, a regulamentação passa a ser voltada para as aplicações do serviço independente do meio e da tecnologia utilizada. É essa nova filosofia que a Anatel vem implantando no Brasil. O regulamento do serviço de comunicação multimídia, ela assegura às prestadoras de serviço de comunicação multimídia o direito de acesso às redes de outras prestadoras de serviço de telecomunicação de interesse coletivo. A obtenção da autorização para exploração do serviço de comunicação multimídia é dissociada da autorização do uso de radiofrequência. Eu vou repetir, é dissociada da autorização do uso de radiofrequência.
Bem, vamos falar agora sobre TV digital e a TV analógica. TV digital, a imagem é limpa, a qualidade da imagem e som é de estúdio digital, não há ruídos, há uma economia de processo resultante da compressão e ela converge violentamente com as telecomunicações porque permite o uso de plataformas de serviços digitais nas áreas não ocupadas pelo sinal de vídeo. Então, como consequência, a TV aberta, como hoje conhecemos, não será certamente a TV do futuro. Telecomunicações e televisões e televisão estão convergindo e o produto oferecido pelos broadcasters também vai mudar. Vai mudar o business dos broadcasters, a relação com as afiliadas e o jogo de força nos grupos de mídia. Os três padrões de modulação digital, da TV digital, estão aqui apresentados. Vou falar sobre largura de banda e capacidade de informação. Uma banda de 6 MHz permite uma taxa de transmissão de até 20 megabits por segundo. Esses 20 megabits por segundo precisam ser partilhados entre todos os serviços. No caso de uma transmissão em HDTV, com os níveis de compressão que hoje se consegue, toda a banda é consumida com sinal de TV. No caso de SDTV, que é qualidade digital de estúdio, isso estúdio europeu, que a banda é 8 MHz, são necessários somente 1,5 MHz. No caso do Brasil, na atual banda de TV de 6 MHz, caberiam 4 canais de TV digital ou um canal de TV digital mais 4,5 MHz, ou seja, 15 megabits por segundo, para outras plataformas de serviços digitais. Bem, modelo de negócio, isso vai depender do modelo de negócio. A TV analógica, ela tem um modelo bem definido e é pouco flexível. É isso que vocês têm em casa. A TV digital é a forma como os recursos tecnológicos são utilizados para prover um conjunto de programas e facilidades aos usuários. Então, só leva um minuto. Mais um minuto. Ah, peraí. Então, eu vou apresentar. Os possíveis modelos de negócio é HDTV, HDTV com reaplicação. Ou seja, você pode utilizar a banda de 20 mega como você quiser, ok? Você pode botar um sinal de TV e vários sinais de telecomunicações. Bem, então, nos Estados Unidos, o HD, eles usam o HDTV. Ele ocupa toda a banda de TV. As emissoras de TV desenvolveram o DataQuest. O que é o DataQuest? Elas se organizam em grupo, as empresas de televisão, cada uma delas cede uma faixa do seu espectro de 2 a 6 megabits para formar uma rede de distribuição que hoje chega a mais de 85% dos lares americanos. E os principais grupos formados são o eBlast, o Geocast, o Broadcasting Digital Corporate e o Wave Express. Estes grupos estão conduzindo os broadcasters aos negócios das telecomunicações com o artifício de transmitir EDTV em lugar de HDTV. Para vocês terem uma ideia, o tamanho das redes wireless no Brasil. Esse é um dado do Atlas de cobertura da TV Globo. A TV Globo sozinha, 40 milhões de habitantes. A TV Globo mais afiliadas, 157, ou seja, 95% da população brasileira. A Telefônica, a T&W celular, 58 milhões, a Telefônica, 27, e a Portugal Telecom, 35. Ou seja, a penetração é muito abaixo. Conclusão. Bem, conclusão está aí, eu vou direto no assunto. Alguns indicadores a nível mundial. A fonte é a consultoria OVUM, em dezembro de 2000. Ele mostra que os serviços interativos, eles passam de 2000 de 3 para 62 bilhões de dólares. E a transação de e-commerce
ele cresce praticamente do ano 2000 de 0 a 44,8, ou seja, 45 vezes em menos de 5 anos. É esse o negócio, é essa a introdução dos atuais empresários da radiodifusão no setor de telecomunicações. É um problema que eu estou trazendo a vocês e vamos ver como é que a gente resolve isso no desenvolvimento. Essa é uma preocupação da Telecom. A Telecom vai fazer um seminário no próximo dia 18 e 19, em São Paulo, onde durante 2 dias nós vamos discutir esses problemas. Mas o dado mais sintomático disso é que a SET, a prestigiosa, a competente SET, que é a Sociedade de Engenheiros de Telecomunicações, ela acrescentou, Sociedade de Engenheiros de Televisão, acrescentou mais um nome, que é Televisão e Telecomunicações. Isso é sintomático. E eu, conversando com o Fuad no cafezinho, o Fuad me disse que isso aconteceu também nos Estados Unidos com a Associação dos Broadcasters. Muito obrigado. Espero que eu dei uma de Lincoln aí. Só consegui ultrapassar 3 minutos, Salomão, obrigado. José Luiz, também 5 minutos para o seu recado. Tevaldo, você, como solista de violino, está sendo o máximo. Está dando uma de maestro aqui. Quando o primeiro violino assume a orquestra, é um negócio terrível, né? O primeiro violino é o Spalla, né? Aquele cara que o maestro cumprimenta depois da obra, né? Concluída a obra, o maestro cumprimenta. Eu espero que a gente não seja chamado de Enéas no final da apresentação. Já gastou 30 segundos. Então, nós vamos dar uma olhada na cadeia de valor dos serviços, do ambiente de competição, um pouquinho, tecnologias, vamos falar um pouquinho da competição, como é que está. O objetivo da apresentação, conforme pedido pela organização do painel, foi provocar um pouquinho as pessoas para pensar, etc., e que elas próprias descubram que perguntas têm que ser feitas. Eu decidi olhar um pouquinho pelo lado do cliente aqui. Aliás, nos últimos 3 congressos que eu fui, o cliente não foi falado nenhuma vez em cliente. Esse aqui, pelo menos, o Carlos Henrique falou ontem, né, Carlos? Bom, se a gente der uma olhada na cadeia de valor dos serviços, a gente vai encontrar algumas peças fundamentais aí em cores diferentes, que eu não vou me deter muito, senão não dá o tempo, né? Mas a gente tem as fontes primárias, as informações, etc. Depois temos provedores e agregadores de serviços até chegar lá no acesso. E na cadeia de receita, ou no fluxo de receita, você tem o que se chama em português de upstream, está para baixo, é quem paga pela conta de quem está provendo o serviço, agregando alguma coisa. E depois, a parte de cima do downstream, que é o de baixo, que é o cliente que paga. No final, o consumidor, ele vê muito o serviço hoje de telecomunicações pelo provedor de acesso dele, que finalmente é quem manda a conta. Mas está já mudando um pouco, nós vamos ver mais para frente como que isso está acontecendo. O ambiente competitivo vem mudando e cada vez a gente está vendo mais e se discute mais a questão de regulamento de serviços e tal. Mas no mundo monopolista, todo mundo lembra bem, né? Uma concentração de serviços básicos e tal, depois no ambiente de duopólio que a gente vive hoje, pelo menos no mundo do celular, a gente já vê já uma certa segmentação de mercado, um pouco mais de foco no cliente e tal, na qualidade dos serviços. E a gente espera que já no próximo ano venha já uma segmentação maior, quer dizer, quase tendendo a buscar o indivíduo como um segmento, né? Muito focado realmente nas necessidades do cliente, na qualidade e tal. Tecnologias para isso a gente tem de sobra, tem uma sopa de letras fantástica aí. Esse VoIS aí é uma palavra mesmo, não é abreviatura de nada. Mas VAS, daí para diante, é tudo abreviatura. De Value Added Services, está uma confusão de português com inglês. Grande sopa de letras, me lembra muito uma apresentação alguns anos atrás do Baiano, onde ele resolveu botar todas essa sopa de letras e dizendo que era cada uma, fez um teste com a plateia, ninguém sabia nada do que significava. Foi excelente.
Mas esses nomes são nomes muito bacaninhos, exceto o LBS, que significa Serviços Baseados em Localização, que está muito comum já nas redes celulares. E depois as possibilidades futuras também, com aumento de velocidade e tal, mas de fato integrando serviços. A dificuldade está em que o mundo dos provedores de acesso, aí à esquerda, né, que lá no nosso caso, a nossa São Paulo, do estado de São Paulo, tem a Telecom Celular, tem a TES, tem a Telefônica, tem TVA, NET, etc. Eles gostariam que o melhor dos mundos fosse: me dê todos os provedores de conteúdo, deixa comigo que eu integro tudo e presto serviço ao cliente, cobro bem e ganho muito dinheiro com isso. Só que visto do outro lado, é justamente o contrário, né? Quer dizer, o pessoal do América Online gostaria que todos os provedores de acesso convergissem para os seus serviços. E aqui tem já uma grande pergunta, né? Como fidelizar cliente? Porque finalmente a gente não sabe bem de quem é o cliente, quem são os concorrentes. Tem muita gente que acha que a Anatel é concorrente, até chama de Embratel às vezes. Que parceria desenvolver e tal. E qual é o diferencial competitivo da empresa no final? E toda a discussão de tanto unbundling, já se fala de unbundling de rede de distribuição, unbundling de gerência de marketing e tal. Por favor, não vamos esquecer que a empresa tem que competir. Obrigado. Perfeito. Maravilha, sincronizado. Amorim, os seus 5 minutos. Bom dia. O tema aqui no nosso debate são novos serviços para um ambiente de competição. Queria deixar claro que a ótica que eu vou trazer aqui para minhas poucas palavras não é a ótica do primeiro executivo de uma das incumbentes, até porque ela está em processo de formação, já que eu estou no posto há 4 meses, como alguns de vocês sabem, mas de alguém que construiu a sua carreira em mercados extremamente competitivos e desregulados. E com essa ótica eu vou procurar contrastar um pouco do que eu ouvi ontem com o que essa minha experiência me levou a esperar ouvir em debates em fóruns dessa natureza, quando se estava buscando levantar os temas principais mais relevantes para um ambiente de competição mais intensa em processo de formação. O que ouvi hoje dos doutores Guerreiro e Uchoa soou como música aos meus ouvidos em alguns momentos, mas eu não posso deixar de contrastar um pouquinho então essa expectativa com o que eu ouvi ontem, que estava longe de soar como música. O conceito que eu queria colocar como pano de fundo é que o parâmetro que eu gostaria de colocar aqui em debate, eu creio ser mais relevante para avaliar melhor o papel do regulador, para que nós, como empresas, possamos desenhar melhores serviços e estratégias, e também para que o regulador possa, talvez tão ou mais importante do que decidir onde regular mais, mas sim onde desregular mais, ou onde focar a intervenção, que não necessariamente esteja relacionada com a regulamentação, é o conceito de satisfação do usuário. Eu acho que se esse for o parâmetro, por exemplo, o que foi colocado aqui ontem como quase que uma ameaça que deve se causar medo ao regulador de estar sendo reconstruída uma nova Telebrás, ela pode até ser vista como um fato já consumado e sim causador de orgulho, não de medo, né? Porque foi, de fato, construída uma nova Telebrás nos últimos 3 anos, uma Telebrás maior, com mais terminais de serviço, mais digital, preços menores, com mais atenção ao cliente, com muito mais investimentos. Na ótica do usuário, eu tenho certeza que essa seria a avaliação do quão maléfica ou benéfica é a construção de uma nova Telebrás. Nós afastamos também o risco de usar um parâmetro errado para avaliar as nossas ações como reguladores ou como companhias, utilizando parâmetros que não têm necessariamente nada a ver com a satisfação do usuário, mas mais com o interesse dos nossos acionistas. Como exemplo, uma das minhas responsabilidades ao longo da minha carreira foi de comandar uma operação de uma empresa multinacional para a América Latina. Como tal, eu tinha que avaliar o impacto de reguladores e da intensidade da competição nos nossos negócios em diversos países da América Latina.
Num determinado momento, o Brasil era o país que tinha mais competição, menores preços. No entanto, nós tínhamos aqui situações em que o usuário era o mais insatisfeito na América Latina e os nossos produtos estavam duas gerações atrasados, porque simplesmente o ambiente não convidava um investimento. E apesar dos preços baixos, o que se oferecia era uma porcaria no mercado. Então, com essa ótica, tem um minuto e mais uma folhinha, então tô na média aqui. Então, com essa ótica, por exemplo, eu queria, de uma certa forma, expressar satisfação no que disse o conselheiro Tito aqui, que reconhecendo, por exemplo, a convergência com a ótica do usuário, é importante nesse debate buscar saber de que forma que ele deseja receber essa convergência e não impedir, por exemplo, que ela se materialize na oferta comercial. Porque muitas vezes é na oferta comercial, é na ponta que ele deseja receber essa convergência, criar condições para que ele possa ser melhor servido. Criar também condições para que nós, empresas, possamos melhorar a oferta do serviço e nos diferenciar mais. Eu uso como exemplo o lançamento recente dessa empresa aérea Gol, que decidiu abandonar determinados critérios de satisfação em busca de outros. Eu creio que se houvesse um órgão regulador exigindo, por exemplo, determinados níveis de atenção ao cliente, de call center, de segundos para serem atendidos o cliente, dificilmente eles poderiam oferecer uma passagem Rio-São Paulo a R$ 99,00, que é um critério extremamente importante, o preço nesse caso, para um segmento importante de clientes, mas que seria inviabilizado se houvesse regulamentação demais. Então, também com a ótica de satisfação ao cliente, eu gostaria de convidar a todos nós, que ao tomarmos as nossas decisões, ou como reguladores ou como companhias, que nós nos avaliássemos, autoavaliássemos, se nós não estamos, algumas vezes, decidindo demais pelo cliente que nós devemos servir. Porque, no final das contas, o tiro pode sair pela culatra e ele deixar de ser servido naquilo que ele deseja. Muito obrigado. Muito obrigado, Amorim, pela sua precisão no tempo também. Agora vamos ao Marcelo Valdez, com 5 minutos. Tá lá? Desculpa, já está lá. Bom, eu viajei, já estou aqui. Viajei 20 horas de San Diego para falar 10 minutos e praticar meu português. Você tem tempo nos debates para depois. Tá ok, vamos lá. Te dou 2 horas depois de debate. Ah, tá ótimo. Bom, eu estou aqui para basicamente para deixar um recado bem claro. Primeiro, a wireless internet já chegou. E o ano de 2002 vai ser o ano da wireless internet. O crescimento da internet durante os anos 90 foi devido ao conjunto de vários fatores, computadores baratos e mais poderosos, os browsers, aumento de bandwidth e aumento de conteúdo. Até o ano 2005, a voz analógica vai representar 1% do tráfego das redes fixas nos Estados Unidos. E a Qualcomm estima que o crescimento da wireless internet vai seguir de uma forma similar ao crescimento da internet fixa. Por quê? Primeiro, os aparelhos de hoje são mais poderosos do que os computadores que lançaram a internet fixa. E os aparelhos já chegaram. Com a chegada de CDMA2000 e WCDMA, a velocidade está aumentando de uma forma rápida. As operadoras lançarão o sistema 1X no ano 2001, neste ano, nos Estados Unidos, Brasil, Coreia, Japão, Canadá e Nova Zelândia. Para mostrar a velocidade que vai existir neste ano e nos anos que vêm, isso não é slider, isso já está funcionando na Coreia. Podemos ver aqui CDMA2001X, para baixar uma música MP3 de 3 minutos, demora 1 minuto. E os usuários estão se mostrando interesse. Mais de 20 milhões de usuários do serviço iMode no Japão, e já mais de 22 milhões de usuários de CDMA usando o serviço de dados no mundo inteiro. Podemos ver algumas demonstrações aqui de aplicações, serviços de localização, entretenimento, jogos, o chat, internet, instant messaging, e-mail, etc.
a Qualcomm seguiu de perto essas tendências e decidiu de investir fortemente no futuro do wireless internet. E ela desenvolveu o produto Bru. Bru permite que o usuário faça um download de uma maneira similar ao seu computador. É uma plataforma completamente aberta que permite o usuário colocar aplicativos no telefone e também no servidor de maneira client-server. Jogar offline e online. Isso significa novas fontes de receita. Ou seja, se um usuário quer fazer um download de um jogo e jogar offline sem estar conectado, a operadora pode cobrar por isso e está ganhando dinheiro quando o usuário não está conectado. A gente já está integrando o Bru em todos os chips da Qualcomm que estão saindo da fábrica e esses chips estão sendo integrados nos telefones. Samsung, Kyocera, LG, Denso, Hyundai, Apple. E estamos falando com todos os fabricantes de telefones CDMA. Neste ano, a gente vai lançar o serviço da Bru no Japão, Coreia, nos Estados Unidos. E logo em seguida, também a Telesp celular aqui no Brasil, Movicom na Argentina e vários outros. Já temos uma comunidade de desenvolvedores muito grande. E já temos mais de 2 mil empresas de desenvolvimento de aplicativos que já baixaram o nosso kit de desenvolvimento. Eu vou mostrar rapidamente alguns exemplos do serviço que já existe. Um minuto, Valdez. Tá bom. Isso é um exemplo de um telefone que a KT Freetel, na Coreia, vai lançar no mês que vem. Esse telefone de tela com cores e serviço de 1X. Então, a gente vai poder mostrar videoclips, jogos interativos, jogos de multiusuários. Podemos mandar, por exemplo, a Telesp vai poder mandar clips, por exemplo, do gol do dia, depois de um jogo, talvez o nosso amigo Marcelino Carioca, alguma coisa assim. Isso é um jogo. Essa empresa, Anikon na Coreia, eles criaram 7 jogos offline e 17 jogos online. Ou seja, esses jogos, você precisa de outros usuários. Todos são jogos multi-usuários que vão aumentar muito o airtime do carrier. E eu vou mostrar só rapidinho. Isso é, eu sei que não tenho mais tempo. Bom, afinal, a WireNet está chegando. E a pergunta que eu tenho para vocês é se vocês têm uma estratégia por ela. Eu convido então agora o Cláudio Halpe da IBM para a sua apresentação. Sim. Meu nome é Paulo Fonseca, eu sou o gerente geral da Tivoli no Brasil e para quem não está familiarizado com essa marca, a Tivoli é uma subsidiária da IBM, cuja responsabilidade é o negócio de gerenciamento de sistemas ou o negócio de gerenciamento de infraestrutura de business.
uma empresa comprada em 1996 pela IBM e opera em todos os países na qual a IBM tem operação. E recentemente a gente recebeu uma boa notícia, fomos escolhidos como destaque no ano 2000 pela revista Computer World, que é especializada em tecnologia da informação. As empresas de telecomunicações hoje se deparam com um grande novo negócio através dos seus data centers, dos seus IDCs. Eu diria que todas ou quase todas as empresas de telecomunicações hoje em dia já têm o seu próprio IDC, estão em vias de ter ou em vias de se associar com alguém que o tenha, porque os negócios são bastante complementares. E esse mercado de IDC, de Service Provider, é um mercado extremamente competitivo hoje em dia, especialmente nos serviços básicos que vêm sendo prestados pelos IDCs, tais como colocation e hosting. Então, a ideia de buscar novos serviços, novos mercados, é subir na cadeia de valor e procurar serviços com mais valor agregado, de forma a conquistar mais mercados, mais clientes. E, portanto, buscar o diferencial competitivo que possibilite elevar essa condição. Eu diria que as empresas de telecomunicações ainda têm um desafio adicional em relação a esse segmento, porque, de fato, os clientes tradicionais de telecomunicações têm uma expectativa extremamente alta em relação à qualidade e confiabilidade dos serviços prestados. Hoje em dia, qualquer um que pegue um telefone e levanta, ele tem certeza que vai ter um sinal de descarte, com um grau de incerteza de 0,999 depois da vírgula, ou seja, 27 segundos por mês em média de indisponibilidade. É um nível de serviço altíssimo. Então, esses clientes esperam dessas companhias, dos IDCs, que tem um nível de serviços de qualidade tão bom quanto ele já vem acostumado, bem ou mal acostumado com esse nível de serviço. Então, eu diria que se a gente tivesse aqui hoje no popular show do milhão, a pergunta de R$1 milhão para nós era como garantir o mesmo nível de qualidade e confiabilidade do dial tone nos novos serviços que estão pela frente na indústria de telecomunicações. E é isso que a gente vai abordar em poucas palavras. Os clientes basicamente buscam garantia de qualidade, soluções com maior valor agregado, rápida implementação e custos previsíveis. Portanto, as necessidades dos fornecedores são exatamente aquelas que endereçam esses pontos. E a redução do tempo do time to market, oferecer serviços com maior valor agregado, integração de operações com redução de custos, e tudo isso com a finalidade de evitar o churn de clientes e ter clientes mais fiéis. Os fatores de sucesso de uma empresa de telecomunicações, de MDC, então, basicamente, como muitas de outras empresas, aumento de renda, gerenciamento de custos, melhoria de performance de serviços e parcerias estratégicas. Eu dividiria em dois subsegmentos os fatores críticos que podem ou não levar a essas condições de sucesso. São os fatores de sobrevivência, os fatores mínimos, que são os fatores higiênicos, aqueles tais como monitoração básica, gerenciamento básico, a infraestrutura e a própria automação e centralização dos processos. E existem aqueles fatores diferenciais que vão fazer com que você tenha o diferencial competitivo ou não, que são sistemas, um bom modelo de subscrição, provisioning automático, eu diria uma excelência em gerenciamento de serviços e, naturalmente, uma implementação rápida dos novos serviços e aplicações. Cláudio, 1 minuto. Ok. Isso tudo nos leva a essa visão, só é possível chegar nessa condição com uma visão integrada de gerenciamento, onde o serviço, na realidade, trata-se, o serviço prestado ao cliente é uma composição de vários sub-elementos de infraestrutura que vai desde de links remotos até a estação do cliente. Ou seja, de nada adianta você ter cada um desses elos separadamente com alta disponibilidade se você não tem um conjunto, o serviço que está sendo prestado ao cliente de uma forma integrada, o seu gerenciamento, e, portanto, a condição de se oferecer para o cliente um acordo de nível de serviço integrado para aquele serviço que você está prestando, não para para a sua infraestrutura de tecnologia que está por trás disso. Ou seja, o que vai diferenciar você numa condição de competição para um serviço de maior valor agregado é a condição que você tem de oferecer ao cliente um SLA único pelo serviço, não pela infraestrutura. Isso é uma coisa extremamente importante quando a gente fala de novos serviços no segmento de telecomunicações através dos IDCs. Essa é a tendência do mercado de gerenciamento e a tendência da Tivoli, eu diria isso também faz parte do modelo gerencial das indústrias de telecomunicações, migrando do modelo de gerenciamento de recursos básicos para serviços e, finalmente, por linha de negócios do cliente.
e você só consegue fazer isso se você tiver um set de ferramentas integradas que possibilitam um gerenciamento completo, desde a infraestrutura até a linha de negócios. Como é que as telecomunicações podem fazer dinheiro com gerenciamento? Basicamente, né, repetindo algumas frases iniciais, subindo na cadeia de valor, ou seja, saindo de uma condição de mero gerenciamento ou de provimento de serviços de transporte, de rede ou mesmo de infraestrutura, de informática ou de IT, para um serviço gerenciável de aplicações, de serviços e até mesmo linha de negócio. Eu diria que a empresa que não tem condições, isso é possível através de um SLA único por serviço. E a empresa que não consegue ter um SLA único, não tem, consegue ter um set de ferramentas integradas, não consegue passar do segundo estágio, que é o gerenciamento de serviços de informática. E isso é um mercado, é um segmento cujo preço é o principal variável, ou seja, vão estar competindo por preço, não por valor agregado e nem sim diferencial de competitividade. Segurança é um item, como já foi falado numa palestra anterior, extremamente importante nesse segmento. Segurança não como uma disciplina de restrição, de controle, de acesso, mas sim como uma disciplina que permite você fazer coisas novas, oferecer serviços novos e permite a você ter um mais rápido desenvolvimento e implantação de serviços do que aquele concorrente que não tem uma disciplina de segurança bem implementada. E isso se traduz em time to market. Então, respondendo à pergunta de R$1 milhão e terminando em cima do meu tempo, o que vai levar a empresa a oferecer com sucesso novos serviços é a capacidade que ela tenha de oferecer serviços na qual ela pode assumir um contrato de nível de serviço com o cliente de ponta a ponta, não somente pela infraestrutura que suporta. E isso é possível com ferramentas integradas de gerenciamento. Muito obrigado. Cláudio, obrigado. Agora vamos ao Antônio Ribeiro dos Santos, que já está a postos. Service Level Agreement, que é acordo de nível de serviço. Desculpa. Bom dia a todos. Estamos aqui falando de novos serviços, um ambiente de competição, e eu vou acrescentar, até por conta das minhas ocupações, que eu vou abordar a coisa sob o prisma dos acessos móveis, o serviço celular. Então, as palavras-chave aqui são competição e novos serviços. Explorando um pouquinho a questão da competição, já foi exaustivamente dito aqui que é um dos pilares do modelo juntamente com a universalização. Eu não estou projetando para efeito do tempo, senão os 5 minutos vão ser estourados. E essa competição ela tem sido excitada pela agência reguladora, que vem fazendo isso, influindo num processo através da regulamentação, conforme todos sabem. E isso, então, condiciona um enfoque que está muito centrado no usuário e exatamente dentro de uma visão da agência. E, sob esse aspecto, é de todos conhecido que, em alguns momentos, isso gera alguns conflitos, porque a visão das prestadoras nem sempre coincide com a visão da agência em relação a como esse processo deve ser desenvolvido. E eu diria ainda que essa competição ela está sendo extremamente prejudicada por algumas obrigações que eu considerei excessivas das prestadoras, entre as quais também, já foi aqui exaustivamente falado, a gente pode incluir as taxas, cargas tributárias, diretas, indiretas, taxas, Fistel, Funtel, e etc, etc. E essa competição, sem dúvida, nós, empresas, prestadoras do serviço, sempre temos aquele receio ou até aquelas evidências de que ela possam ter efeitos indesejáveis na rentabilidade dos investimentos, se este processo não for adequadamente desenvolvido, não for adequadamente tratado. E agora nós estamos falando em competição aberta, né? O ano 2002 já nos leva à competição, que nós já tínhamos, mas agora com um grau de abertura bem maior. E nós estamos sendo sempre alertados para o fato que isso é a regra e que ela é intrínseca ao modelo brasileiro, o que não há nada a contestar e sabemos disso. E essa competição aberta ela tem sido usada como um pressuposto, como um fator, que é o fator alimentador do processo de redução dos preços dos serviços e de melhoria de sua qualidade. Isso tem ficado muito aberto e nós achamos que é esse o caminho. Agora, temos que desenvolver algumas condições de relacionamento
entre as prestadoras, porque a competição, obviamente, é feita entre as prestadoras. E essas condições de relacionamento, eu gostaria de chamar um primeiro ponto, eles têm que ser desenvolvidos e, na minha visão, é o único elemento de estabelecer esse relacionamento através dos contratos de interconexão. Não existe outra maneira de fazer isso, a não ser a gente ficar em seminários aqui reclamando. Então, os contratos de interconexão, a gente fala muito, mas eu acho que a gente tem que evoluir muito nisso. Em relação à questão da competição aberta, então, sempre ficam também aqueles receios, aquelas dúvidas de que é sobre como essa competição aberta vai ser influenciada pelas prestadoras dominantes, pelas possibilidades de incompatibilidades sistêmicas e pela eventual ocorrência de situações de risco para os usuários, que até uma delas é exatamente o problema das incompatibilidades em função de uma eventual competição exacerbada entre os prestadores. Em relação à questão dos novos serviços, estamos falando de serviços, conforme até também já foi dito, de serviços que certamente terão que ser prestados sobre a mesma plataforma. Estamos falando de serviços de dados. E aí temos os diversos segmentos da internet, intranet, informações, dados e as próprias telecomunicações, como nós as conhecemos hoje, no qual o serviço mais importante ainda é a voz, ou pelo menos o mais significativo para os usuários. Agora, em questão de novos serviços, não há dúvida que a questão da tecnologia é fundamental. E, sobre esse aspecto, muito tem se falado sobre evolução tecnológica, novas gerações de equipamentos, de sistemas, e aqui a primeira constatação. As promessas da indústria não têm se confirmado conforme vem anunciando. Os prazos estão sendo estourados, as facilidades não são aquelas que, pelo menos na prática, aquelas que são anunciadas, ou que são, e os terminais de assinantes, na verdade, estão muito aquém daquilo que é a expectativa. Existem defasagens comprometedoras, eu uso essa palavra comprometedora de uma forma muito forte, entre infraestrutura e terminais, que a indústria definitivamente tem que resolver. Além disso, temos a questão das condições peculiares do Brasil. Duas tecnologias, está sendo introduzida uma terceira, e essa questão da decisão tecnológica, conforme todos sabem, é uma decisão super estratégica para as operadoras, pelo menos aquelas que estão operando atualmente, que têm algumas alternativas aí a seguir. Os investimentos são significativos nas novas redes e as condições ainda não estão totalmente definidas, e os terminais, novamente, são uma fonte de preocupação. Custos, disponibilidade e etc, etc. Em relação, estamos falando em serviços, as evidências do mercado. Os novos usuários serão fundamentalmente de voz e pré-pagos. Toda aquela grande massa da pirâmide que está aí ainda ou será fundamentalmente em voz e pré-pago. Os novos serviços serão mais demandados pelos atuais usuários, principalmente o segmento corporativo, isso não é novidade também nenhuma, e as facilidades de acesso móvel com taxas de transmissão elevadas serão bastante atrativas, principalmente para esse seminário, para esse segmento. Agora, a relação custo-benefício será fundamental no contexto da prestação de serviços em larga escala. Não estamos falando de fazer em serviços para os new adopters, esses que sempre estão adotando as coisas inicialmente, mas nós estamos falando em escala, aquela escala que pode dar... Um minuto, Tolinho. Eu acabo. A rentabilidade para as empresas. E um negócio importantíssimo, uma coisa importantíssima. Os usuários devem ser educados, condicionados para a utilização dos novos serviços. Nós falamos muito em novos serviços nesse nosso ambiente fechado, nós falamos muito nas nossas palestras, mas minha sensação é de que o mercado ainda não está absolutamente consciente daquilo que, na verdade, estamos. Então, em função disso e dentro do meu minuto final, o que é que eu poderia tirar de conclusões dessa rápida passagem sobre a abordagem do tema? Então, os usuários móveis e celulares estão na expectativa de ter a disponibilidade rápida de novos serviços, eles têm sido massacrados, inclusive por nós mesmos, pela imprensa, nessa expectativa de que teremos coisas muito novas e grandes para vir. Agora, vamos reconhecer aqui entre nós ainda não conhecemos as necessidades, bem essas necessidades desses usuários. Temos que avançar muito em relação a isso.
E a crescente demanda pela oferta de serviços mais avançados, que vamos chamar aqui não voz, é uma tendência reversível. Não há o que questionar em relação a isso. Porém, os serviços de voz ainda serão parte importante das receitas das empresas do futuro próximo. Então, temos que arranjar uma maneira de equacionar essa história, nós, as operadoras, e a própria indústria. As soluções tecnológicas anunciadas ainda apresentam algumas incertezas quanto à sua disponibilidade e funcionalidade. Esse é um assunto que nós temos que discutir com muito detalhe, com muita profundidade. Fala-se muito, mas na hora não é bem isso. Aliás, o Moreira ontem, ele abordou isso na apresentação dele. O timing do processo também é impreciso. Há um intenso trabalho de desenvolvimento e de educação do mercado a ser efetivado, e isso, obviamente, nós, os operadores, temos grande responsabilidade nisso. E, finalmente, a disputa das prestadoras por posições no mercado, e eu diria também da indústria nas suas posições no mercado, continuará alimentando este processo de competição e, obviamente, com suas naturais consequências. Muito obrigado. Obrigado, Antoninho. Agora eu convido o Dario Acal, da Agilent, para os seus 5 minutos também. Ok. Obrigado, Etivaldo. Bom dia para todos. No momento que fui convidado para debater aqui, para ser debatedor, a tendência inicial foi falar de tecnologia. Temos muitas novas tecnologias no mercado hoje, voz sobre IP, wireless internet. Só que aí parei e pensei, falei, não, acho que o caminho não é esse. Por que mudaram um pouco, acho que a visão? Acho que a visão é hoje, pensando no cliente final, nós temos dois grandes grupos de clientes. Um é o cliente corporativo, que acho que já está vivendo um mercado quase desregulamentado. Ele tem várias opções. Ontem, não me recordo quem, a gente estava comentando que tem mais de 20 prestadores de serviço de acesso restrito. Então, ele tem escolhas, tem alternativas. Mas agora, pensando no usuário final, que é o nosso caso, acho que todos nós, é o grande ponto. Quando se fala novos serviços, a gente tem vários aspectos para pensar. Eu acho que o grande ponto que pega os americanos que têm o termo, é o market readiness. O quanto o usuário está preparado para ter os novos serviços? O Dr. Jatobá, na palestra anterior, colocou um ponto muito interessante, é o quanto que uma família brasileira pode usar em serviços de telecomunicações, que são 2,5% da renda, é um número, podia ser 5%, mas mesmo assim é um número bastante baixo. Então, até onde as operadoras vão poder oferecer novos serviços e os usuários vão estar prontos para pagar por esses novos serviços num ambiente como o brasileiro, em que a distribuição de renda é extremamente desigual. Nós temos a classe que o Jatobá colocou, um A1, A2, talvez estejam dispostos a pagar, possam pagar, e os outros provavelmente vão se restringir à voz. Então, até onde existe o mercado pronto para aceitar as novas tecnologias? Acho que do ponto de vista tecnológico, isso não existe barreiras hoje. O que for necessário vai ser feito, existe sempre o custo. Acho que esse é o grande ponto que queria colocar aqui. Eu não vou me estender muito, Etevaldo. Acho que o grande ponto que eu queria colocar, então, é o market readiness. Acho que a tecnologia não vai ser o entrave. Acho que qualquer operadora hoje está pronta para oferecer a tecnologia que o usuário quiser. Mas acho que o grande entrave vai ser o quanto o mercado vai consumir essa nova tecnologia, do ponto de vista financeiro. E outro ponto de vista é o ponto de vista da pessoa estar pronta para usar a tecnologia. O que quer dizer com isso? Pega como exemplo os pais. Eles têm 60 e poucos anos. Eles têm uma dificuldade tremenda de programar o videocassete. Internet eles adoram usar, porque vão ver notícias em japonês, eles falam mal português, então vão ver notícias em japonês. Mas precisam de assessoria para conectar lá no site, para aí sim eles começarem a navegar. Então, as novas tecnologias são maravilhosas, internet wireless é maravilhoso, mas até que ponto as pessoas vão estar consumindo esse serviço nesse momento já? O que a gente percebe é, o especialista da casa, muitas vezes, no computador hoje, é o adolescente ou é a criança, não são os pais, muitas vezes. Então, será que a geração que, digamos, consumidora hoje já está preparada, ou vamos ter que começar a treinar essa geração para a próxima geração realmente usufruir dessas novas tecnologias? Acho que eu queria colocar isso, Etevaldo, para o debate. São os dois pontos ótimo, básicos da minha fantástico vida. Fantástico. Ok? Obrigado. E o Marcos Ferrari, que tem 5 minutos também. Nós vamos terminar meio-dia e 3, se você não atrasar. Não, vamos não ter atrasar bastante tempo para o debate. Obrigado. Na condição de último micro palestrante aqui da manhã, vou tentar ser bem sucinto. E vou tentar colocar a posição da
infraestrutura que a operadora pode ter ou não está preparada para atender esse novo desafio de competição. Como a Amorim falou, existem várias outras indústrias que estão tão competitivas e tão desregulamentadas quanto o cenário que vocês vão atuar no ano que vem. Nós viemos de uma indústria, que é a indústria de software, que tem várias similaridades com a indústria de vocês, de telecomunicações. Não só por sua origem, basicamente de todo o tráfego de dados que trafega pelas suas redes, como pela tecnologia, que é absurdamente evolui cada vez mais rápido, como pelo mesmo cliente, a gente divide basicamente o mesmo cliente, no mercado corporativo em especial, e por algumas outras características. A gente hoje tem tantas espelhinho concorrentes quanto são os estudantes universitários de engenharia, informática, economia, administração, qualquer outra desse tipo. Na verdade, tem a sabedoria popular que diz que de médico, técnico de informática e louco, todo mundo tem um pouco. Na verdade, todo mundo sabe de informática hoje. Além disso, somos bombardeados por competição global, que não necessariamente precisa estar fisicamente local aqui. Então, a gente tem a necessidade específica de estar identificando e diferenciando cada vez mais os nossos serviços em cada um dos pontos, que eu imagino que seja a grande dificuldade de vocês no próximo ano. Não só identificar quem é o cliente, como ter a agilidade, o time to market de oferecer aquilo antes do cliente. Mas não basta simplesmente ter o conhecimento de que se precisa ter esse time to market. Eu tenho um sonho, cada um de nós tem, eu tenho um sonho de ser Michael Jordan. Enquanto não vendi a nômade do Michael Jordan no supermercado, o mais próximo que eu consegui chegar do basquete é uma superfície esférica que vocês vão poder apreciar quando me levantar. Então, não tenho mais nada além disso. E temos que ter, na verdade, infraestrutura dentro de casa para poder identificar unicamente o cliente. Cada um de vocês vai ter agora serviços como IDC, ASP, Content Management e outros, Contact Center e outros tipos de serviços que provavelmente vão estar atingindo o mesmo cliente, porém com canais de venda diferentes, com empresas diferentes e que não necessariamente vão estar se conversando para identificar unicamente aquele cliente e poder fazer o cross-selling, fidelizar aquele cliente ao máximo. Então, a minha pergunta é, quão preparados estão as operadoras para identificar unicamente seus clientes, estimular o desejo de compra, capturar aquela compra, fidelizar e ainda fazer isso antes da concorrente fazer? Obrigado. Bom, eu não enxergo nada daqui, mas eu acho que é uma maneira prática, com a luz agora melhorou. Eu preciso identificar quem queira fazer as perguntas e entrar direto de sala. Me senti profundamente gratificado por fazer o papel do sargento, já que estamos homenageando os militares. O sargento é a pessoa que talvez tenha maior sede de poder, e eu comandei aqui um conselheiro da Anatel, 3 presidentes, 2 vice-presidentes, 1 gerente-geral e 3 diretores. Quer dizer, o meu ego está bastante fortalecido. Ok. Todos devem dizer o seu nome e a empresa que pertencem para facilitar. Já consumi 5 minutos, segundo me puxaram a olheira. Mas é importante eu encaminhar o assunto lembrando o seguinte, que cada um deles aqui deu um recado que eu resumi para que os debates possam se tornar mais fáceis. E a gente relembrar um pouco. Um teste de jornalismo que a gente faz quando chega um foca da faculdade é pedir para eles resumir a Bíblia em 30 linhas, está certo? Né? E eles já ficam assustados. E eu já peguei trabalhos primorosos com 30 linhas que dão uma ideia precisa do que é a Bíblia, está certo? Que normalmente tem quase 2.000 páginas. O Tito falou que a Anatel está preparada para a nova etapa. Basicamente isso. O Salomão disse que a TV não será mais aquela, depois da TV digital. Certo? O Zé Luiz disse que temos que ver o cliente nesse novo salto. Quer dizer, o primeiro a focar realmente a questão do cliente aqui na sequência. O Amorim disse que só competição não basta, temos que ver a convergência, o interesse e a satisfação do usuário. Tá certo? Não sei se eu seria um bom jornalista para resumir a sua palestra, mas eu entendi isso. O Valdez, que além de reclamar de ter que vir de San Diego aqui para falar pouco, ele disse, o que é que vocês vão fazer com wireless internet? É uma grande pergunta. Né? Algum pode até dar uma resposta mal criada, o que fazer com wireless internet? Né? O Raup
perguntou, ampliar a cadeia de valor agregado e buscar o cliente, disponibilidade máxima e o que quer o cliente? É a pergunta do milhão que ele achou que respondeu, tá certo? O Antoninho disse, como sobreviver diante do poder das incumbentes, das dominantes, tá certo? E o serviço de dados, ele levantou essa questão e deu um puxão de orelha que a indústria não está cumprindo as suas obrigações, tá certo? Está devendo muito diante das suas promessas. O Dario disse, será que o usuário quer e pode pagar pelos novos serviços? Será que nós não estamos botando o carro na diante dos bois? Eu me lembro que o videotexto foi um serviço que nasceu assim. Era uma solução em busca do problema, tá certo? Não. Nós que não somos engenheiros, dizemos, esse era um serviço típico de engenheiro. O RDSI era a mesma coisa. Uma vez, numa palestra, o sogro da filha do Salomão, Anthony Ettinger, perguntou num seminário em São Paulo, disse, o que eu vou fazer com 64 kilobits por segundo? Ele disse, é o que os engenheiros me dizem, pô, você vai ter RDSI, 64 kilobits. Se a minha mulher quer resolver os seus problemas falando num telefone confiável e de baixa tarifa, só isso. Nós estamos falando siglas. Vamos para 3G, vocês vão vender o 3G por aí, tá certo? Bom, depois do Dario, o Marcos finalizou dizendo que a infraestrutura está aí, tá certo? Não? E quão preparadas estão as operadoras realmente para utilizar essa infraestrutura e a tecnologia e tudo que está sendo oferecido? Quer dizer, isto foi o cenário. Agora a pergunta é de vocês. Quem que se candidata os primeiros? Microfone, síntese, por favor, agora, tá? Ninguém deve passar de 30 segundos na pergunta. Temos, olha, 55 minutos para fazer debate, para aproveitar. Todos fizeram micro palestras, está correto, está certo? Não. Alô, já estou fazendo a pergunta. Fonseca. Rapidamente para San Diego, na Califórnia. Obrigado por ter vindo e ter apresentado um produto que começa por B. Não vou fazer aqui o mencionado do produto, deve ser muito interessante, mas é a minha pergunta, Valdir. E eu quero aproveitar para... Apenas, você fala bem português, você tem que explicar por que você fala bem português lá. Mas a minha pergunta é a seguinte, como você pode usar aquele produto que começa por B para teleeducação no Brasil, que é um dos enfoques importantes, se não talvez os joguinhos da Coreia, que todo mundo vai querer joguinho, né? Mas vamos ver como é que é a telecomunicação. Obrigado. Meu nome é Fonseca. Bom, eu posso responder a primeira pergunta. A minha professora está sentada ali, então. Minha esposa está aqui, ela é brasileira. Bom, eu acho que esse produto, o BRU, é um produto que facilita muito esse processo de fazer os downloads para os telefones e usar o telefone de maneira bem similar a um computador. Ou seja, você pode baixar os e-mails, os instant messaging, coisas assim, e realmente abre o mundo para o usuário final. Então, nesse caso de educação aqui no Brasil, eu acho que com a falta de infraestrutura, você pode agilizar muito esse processo com esse produto e produtos similares, com essas redes de alta velocidade, né? Isso realmente abre o mundo para as pessoas de baixa renda. E eu vejo, por exemplo, o BRU é um produto bastante pequeno em comparação aos outros padrões de wireless internet. Então, isso faz com que você possa colocar o BRU num telefone muito, muito básico, sem usar o app, sem usar Java, que são esses produtos para os telefones maravilhosos, com tudo que eu mostrei. Então, eu acho que isso é uma grande vantagem e como a gente pode ajudar nesse processo de educação no Brasil. Obrigado, Valdir. Outra pergunta, por favor. Há muita questão que deve ser levantada. Lembre-se bem, internet, banda estreita, banda larga. Lembra um dado que pouca gente analisou isto aqui. O número de e-mails hoje no mundo é maior do que o número de chamadas telefônicas. Isto aqui
Para quem não sentiu a realidade pungente, sendo que a internet, como nós a conhecemos, com o World Wide Web, nasceu em 1991, em 10 anos, o número de e-mails supera o número de chamadas telefônicas no mundo. Isso segundo o Gartner Group. Esse número ultrapassa 5 bilhões por dia. 5 bilhões de e-mails são passados. Outra coisa, terceira geração digital, banda larga, TV digital. Quer dizer, todos os serviços daí decorrentes, todas as aplicações, que impacto terão alta velocidade, banda larga, wireless sem fio, por exemplo, wireless internet, quer dizer, internet sem fio. Perguntas do auditório, por favor. Bom, meu nome é Luiz Bilo, a minha pergunta é dirigida ao Manuel Amorim, em função do tempo escasso, acho que não gostaria de ouvir um pouco mais a colocação dele, especialmente no final, sobre a parte da desregulamentação. Achei muito interessante a sua colocação de que talvez estejamos ouvindo um pouco os nossos clientes, os clientes das operadoras, e o tiro pode sair pela culatra. Então, gostaria de ouvir a sua opinião e depois o comentário também do Serrazoli, então, da Anatel, sobre esse aspecto. Bom, eu queria deixar claro, em primeiro lugar, que eu vejo com respeito e como uma necessidade grande dentro de qualquer mercado a presença de um regulador. Então, aqui, em momento nenhum, a intenção foi dizer de que o regulador não era necessário. O enfoque que eu procurei dar é de que existe... Eu acho que o regulador, em qualquer mercado competitivo, mais eficiente é o usuário. Ele é que tem maior poder de influência sobre os competidores dentro desse mercado. Eu me recordo que, em alguns dos mercados onde eu atuei, muitas vezes uma necessidade estava evidente para todos os competidores, apesar dos conflitos, se desejava fazer um determinado tipo de oferta, mas que a regulamentação não permitia, simplesmente porque ela havia sido criada anos antes e não havia sido atualizada e adequada por não se ouvir o beneficiário dos nossos serviços e da regulamentação, que é o usuário final. Então, o que eu fiz aqui foi um convite à reflexão de que nós devemos pautar a nossa atuação como reguladores e como competidores num mercado que vai se intensificar no seu nível de competição, trazendo o usuário sempre para esse debate. E ontem, o que me chamou muito a atenção foi de se mostrar o que o regulador deveria fazer para aumentar a competição, mas eu não vi nenhum discurso, nenhum, vocês podem ver, com exceção de um, eu vi um só de todos, vejam as suas transparências e slides, a perspectiva do usuário nesse debate, porque não necessariamente ele é mais ou menos bem servido, dependendo do... Eu vi muito aqui, vou lhe dar um exemplo, eu vi muito comentários ou convites do tipo que a gente deveria... os reguladores deveriam utilizar dos seus meios para favorecer determinados competidores que não foram muito bem sucedidos. Por exemplo, essa foi uma das colocações. Há um ano e meio atrás, antes de entrar para a Telefônica, eu queria uma segunda linha, um bairro nobre de São Paulo, fiz o possível para conseguir essa segunda linha, há um ano atrás. E um dos competidores que entrou no mercado de São Paulo, podia ter atendido aquela área nobre de São Paulo, decidiu não fazê-lo. Hoje eu estou extremamente satisfeito com as minhas três linhas da Telefônica. Sob a minha ótica, qualquer coisa que tenha, assim, a falta de intervenção não impediu que os meus interesses como usuário fossem muito bem atendidos. Então, eu acho que essa ótica é a ótica mais importante, é a que nós temos que necessariamente usar em todos os debates. E algumas vezes, eu acho que como ontem, a gente acaba esquecendo de colocá-la. Obrigado, Amorim. Nova pergunta? Por favor. Tem mais o Tito, desculpe. Respondendo ao Aloysio, eu acho que o maior interessado em desregulamentar, em não ter que regulamentar, é a Anatel.
A Anatel, o sonho da Anatel é diminuir a regulamentação, é diminuir o número de reclamações no call center. Nós criamos um call center para começar a explicar, para dar informações à sociedade sobre seus direitos, sobre as suas necessidades, sobre o setor de telecomunicações. A nossa expectativa é que aquilo acabasse, com o tempo acabasse. Ao contrário, está aumentando. Nós só atuamos quando o mercado não funciona. Entendeu? Nós temos agora, eu acho que o Manuel estava falando, eu não estava aqui ontem, infelizmente, existem operadoras que reclamam da incumbent, porque a incumbent não faz o acordo, não faz. Então, já se começou um movimento em cima da agência para regulamentar o unbundling, por exemplo, o unbundling. Nós não precisamos regulamentar o unbundling. O unbundling está todo escrito, como é que tem que ser feito, o modelo é todo bem montado, o modelo ele separa a concessionária da prestadora de serviço de dados, exige contabilidade separada, a relação que ela tiver com a sua prestadora de dados, ela tem que dar a mesma relação para as outras, mas, infelizmente, os problemas continuam acontecendo. Então, para nós, o ideal era não regulamentar, mas que as coisas funcionassem. Entendeu? Nós só entramos quando chegamos, não tem jeito, temos que regulamentar para o mercado funcionar. Porque a nossa sanha não é a regulamentação, nosso desejo é a desregulamentação, mas também queremos que o mercado funcione. Obrigado. Viu como é que funciona debate? Isso aqui é bom. Aqui. Moreira. Alô? Quem está com o microfone? Eu estou com o microfone. Ok. Posso perguntar? Por favor. Identifique-se. Pois não, aqui ao fundo. Meu nome é Paulo Leorato, okay. Trabalho na EW e eu teria uma pergunta para o Marcos Ferrari. Com a notícia que nós. Para quem? Marcos Ferrari. Ok. Com a questão apresentada de que o número de e-mails é superior ao número de chamadas telefônicas, temos um cenário onde nós vamos ter as companhias recebendo um número de e-mails com questionamentos pertinentes a dificuldades ou serviços oferecidos. Como você vê essa questão? De que forma as empresas poderiam estar atendendo de forma eficiente a essa demanda, uma vez que nesse cenário fica difícil a resposta de um para um? Existem já soluções de software para, na verdade, convergir todas as mídias que chegam de contatos dos clientes aos seus contact centers, seja ele e-mail, seja ele voz sobre IP, seja ele voz, telefonia, etc. Então, existem já soluções de software, existem, inclusive, no Brasil, já algumas empresas praticando a convergência dessas mídias todas de contato do cliente com você. Então, já existe solução de software para isso.